Falei sobre eventos Macira Magda aqui, começando mais um vídeo, rapaziada, de um novo mod. Esse mod aqui, ele acrescenta mais sons ao jogo, como por exemplo, sons muito realistas, como vocês estão vendo aqui, ó, da pedra caindo na água. Tem também do fogo, vou te mostrar aqui. Mano, tá muito bem feito esse mod, velho. Ó. Pois é, rapaziada. Além do fogo, mano, eu acho que a tocha também. Não sei se a tocha tem som. Não. Da hora, né, rapaziada? Esse modzinho aqui é bom, velho. Tem mais sons ainda, se eu não tô enganado. Deixa eu ver se a bomba tem som. Som diferenciado. Ué? Aqui tá. Não tem essas bombinhas, tem som diferenciado, som novo. Tem não. já vai subir, vai chover, rapaziada. Aí vocês vão ver o som da chuva, como tá diferente também. Mano, modzinho bem bacanazinho, eu gostei. Por isso que eu tô trazendo pra vocês, que vocês sabem que eu só trago coisa boa. E rapaziada, só lembrando que eu tô gravando um vídeo de Hogwarts lá no meu canal de games. É, a espingarda tá do mesmo jeito. Ih, chegou a chuva, rapaziada.
Da hora, né, rapaziada? Bom, rapaziada, esse foi o vídeo dos sons realistas, espero que vocês tenham curtido. Não falei muito, deixei mais vocês ouvir que é sobre o som realista, então não fiquei falando muito, beleza? Então é isso, um grande abraço aqui do Max e até o próximo episódio ou vídeos de mais mods. Oh.